chegar a polícia velha e fazer uma fogueirinha e tá pescando na beira do rio, né? O pobre já nasce na beira do rio com a fogueirinha pescando. Como é que ele fala? O rio que ele passa a vida inteira trabalhando, se matando, passando por cima dos outros, pisando de baixo, pra chegar no fim da vida, comprar uma cabana e pescar. O pobre já nasce na cabana na beira do rio pescando. Aprende desde cedo. Não, é o que o rico passa a vida inteira pra fazer no fim da vida, o pobre já nasce fazendo. Só vive na cidade. Sucrim. Assado. Tinha mais que uma manteigada mesmo. O de manteiga é só roxo. É. Esse aqui a diferença é que é roxo com verde. Entendeu? Entendeste? Deixa eu ver se gravou. Moral da história? Qual é a moral da história? Não deixe para fazer amanhã, que você pode fazer depois de amanhã. Não, fazer hoje. Coma incessantemente. Ô, os caras só vêm comer no acampamento. Ah, é o que a gente pode fazer melhor, né? Já que os pescadores não pescam nada. Aí já vou ter que recolher as linhadas. É, pegar uma linhada. Já tem umas 10 já, né? Eu tenho medo. Vale. Tem coruja. Cadê o Eric? É? Tem rã. Aham. Olha que morrendo de medo da Aham. Aham. Tem muitas rãs. Aham. Né? Né? Esse é outro bicho. Parece mais um pato. Com dois barriguinhos, coitado. Tem um bicho que faz assim. Dá mais lenha? Metade de lenha. Tá pra mim. Tá mãe, galera. Até meia-noite. Até meia-noite e vamos pedalar, né? Pedalar, né? A Zé Maria gostou de pedalar no escuro? Agora eu vou de motinha. Deixa eu... É, vai. Isso é verdade. Vai voltar de moto? Arrumar uma corda ali pra puxar pendurado. Vai. Sair puxar as 3 ficadas na moto. Não é trenó. Amarrar umas cordinhas, né? Olha, pô, galho verde, mano. Fazer isso que é assar o salgadinho. Só salgadinho? Salgadinho. Sem marshmallow. Ah, já cama pra 10. Tem que levar a Daisy junto porque ela é marshmallow. Não vai dar pra nós pescar amanhã, a Daisy não vai ir. Não vai ter marshmallow, Rafael. Lá no Real que é baratinho. Tem que ir lá fazer a compra amanhã no marshmallow. Lá no centro, lá. E a Daisy vai. Que é Real. A Daisy vai cedo fazer a contagem já. Poxa, pior que além da contagem eu tenho que ensaiar o povo pro congresso e depois do ensaio ainda tem conferência. Isso, de compromisso. Conferência só de noite. Hã? Só à noite. Deixa eu comer. É a partir de 1 hora. Deixa eu começar a bombar o canal da Daisy também lá, esse compromisso. A agenda do dia. Vai explodir tudo. Nossa, cara. Acho que eu até quebrou meu dente. Ó, louco. Ô, tem marshmallow esse dentro, hein? Tem um negocinho duro no meio. Ou é amendoim. Eu acho que É o é. resto do amendoim. Uhum. Imagina, coitado de hipoteca. Pé do moleque duro. Acho que não é o pé do moleque. É o pé do senhor de idade já.
O pé tá duro, o pé. Ai, vocês não têm juízo. Pé de velho. Cascudo. E o pé do moleque é... Tadinho. Porque você pode ver, né? O pé de moça é bem molinho, tem até leite condensado. É. É o pé de bugre, então. Puro cascão. Pé de índio. Tá dura. Cascão, sujeira. Parece uma sola de couro embaixo. Ai, eu tô feliz. Acabou já. Não consegue pegar mais nada, só veio um grãozinho. Só tá nesse cinco. Não Tem quero mais. bolacha? Vocês querem bolacha? Quero água. Eu quero Tá acabando minha água. Amor, você... Ah, não. Botei na garrafinha da bike, agora pra eu voltar. Como é que é a história aí? Bater numa casa e pedir água. Tanta água ainda. parar no posto de gasolina. Nem tem posto de gasolina. Para, André, para, André. O André, passava direto. Ali, perdi Nós todos morrendo de sede e o André não parava. É, outra. Acabou os Aquele dia lá em bairros. Acabou Contena. os bairros. Acabou os bairros. É na cidade do Rafael. Perdimos lá, né? Ah, daí eu não vi a ordem de achar o caminho, né? Para, André, André. Nhon. Daí quando eu vi já tava em cima Ali, do lance. ali já passou. Passou já. Não paremos num lado ainda. Separei. Ó, Torto de sede. tá vindo aí, ó. Vai lá, vai lá. Não passa, né? É, ele tem um banhadão. Frio, mano. Batendo frio, é. Batendo o quê? Sai dele! Baixou o espírito. Achei o espírito frio. É o espírito da neve. O espírito Tá lá mesmo. É o espírito da Esquentar. Frozen. Let it go. Sério? A mulher gelo. Oh, let it go. Pô, eu mesmo, essas coisas verdes, né? Espantar os Espantar os mosquitos. pernilongos. É pra espantar os pernilongos, os borrachudos. Incenso. Na hora que pegar fogo queria, Senso rapaz, vai ter que com aroma mesmo tacar agradável. gasolina. Tem uma folha aqui nesse mato aí que ela é infrável. É infrável, tá? Não é infrável. Infrável. Brava, ela é isso. Não é infrável? Como que é? Inflamável. É. Inflamável. É inflável. Fala aí, André. Quietinho aí. O André deve Inflável. O André deve estar gravando. aí, Tá rapaz. gravando. É. Não, tá se Ei. batendo. Olha, André. Já baqueou? Até a caixinha parou? Estamos esgoelando aqui. Olha, isso aqui é com água? Cuidado, É, hein? cuidado, põe o braço e pega É fogo. assim, ó. Olha lá. Olha, agora eu vou Cuidado gravar. pra não vir vou no gravar. vidrinho, hein? Explodiu o vidro. Grava lá. E louco. Ah, Jogar tem na que ter tela do cuidado, celular. hein? Você é perseguido de fogo. Joga, O fogo, joga na tela do celular, põe lá, daí eu o gravo. fogo te persegue. Pra ver, daí fica Olha o mais cheirinho. real, daí. Que aquele foguinho Fogo lá. no celular. É, Vamos escolar a tela do celular. tela pegando, efeito tela Vai pegando a tela fogo. lá dentro. Fogo de escolar. Efeito tela pegando fogo, vai lá. Vamos gravar. Com citronela. Eu gravo, daí joga no Faz um teu. efeito prejuízo. É, efeito prejuízo de 1000. Tá louco? Olha, vai gastar, vai deixar pra jogar lá na igreja. Né? Fazer um aroma agradável, né? Aí tá bom, mano. Chega. Vai ficar Cheirosinho. cheiroso, gente. Eu não entendi. Ai, é por isso que é bom pra limpeza. Ele é com álcool. Ele expõe na água e ele rende, acho. A mãe compra umas essências assim. Hã? É, você põe a, Que é pra limpeza. Um pouquinho na água, uma né? tampinha pra um balde d'água. É, Olha, cadê o... você já limpa a casa inteira. Aí, ó. Já dá um time-lapse lá no início do vídeo. Início do vídeo acampamento. O principal não aconteceu, ele saiu os bocudos ali. O bocudo sai, né? Sai fumando em água assim. Vamos ver, mano. Dá uma olhada nessa? Senão não sai vídeo, né? Não dá vídeo. Amor, eu vou junto? Entra na água?
É, eu tô O detendo, né? André também tá Tem que arrancar o tênis. Eu vesti uma Tênis, se quiser vir. É, Pai, tem que entrar 10 na água, minutos de gravação. tem que sair Vamos nadando. encerrar as transmissões por enquanto. você tá gravando mesmo? Daí esse vídeo nós vamos anexar com os trairão que vai sair aí, né? Ah não, esse áudio. Até mais.